Agora só não vou falar pra você o que é o VAR, que eu vou falar que é surpresa. Olha lá, né? Marquinhos, vai apanhar, hein? Tenho certeza que você vai gostar, a turma do auditório aí vai gostar. Legal. E principalmente a turma que tá em casa e a criançada. Isso aí, meu Marquinhos. Um beijão pra criançada aí, hein? Um beijão, vamos lá, vamos lá. O que? Volta. Volta. Volta pro tanque pra lavar louça em casa, mulher. Vai, meu. Porque você não conhece? Sensacional, meu. E se fosse sua mãe que estivesse passando aqui? Se fosse minha mãe, eu pedia bênção pra ela. Você é muito folgado. Ô, oh, o que é isso aí? Tá? Você não pode brincar com você? Não, você não gosta de você? Tá bom. Então vai. Vai. Vai pro diabo, capeta. Vai embora. Sai fora, meu. Sai fora. Volta. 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 Hã? Volta pra perto da Branca de Neve, rapaz. Goleiro de Pimbolim. Vai pra lá, goleiro de Pimbolim. Opa! Ele é muito folgado. O pezinho dele, deu tamanho o pezinho dele. Vai embora, vai, ô. Meio quilo. Volta, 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 volta. Volta pra Floresta Bob, vai pra lá que é teu lugar lá. Não tô chamando você, eu nem conheço você pra saber, pai. É que eu gosto ele de brincar. Ele é muito folgado, cara. Hã? Pede desculpa. Rapaz. Isso eu não pedi. Vai apanhar, você quer apanhar? Não, não quero apanhar. Quer apanhar? Não quero apanhar. Ah, tá é, bom, então. É. Pede desculpa, mano. Desculpa. Desculpa, Bambi. Não falo mais aí. Desculpa. Pronto. Que sacanagem. Calma, calma aí, meu. Oh. É, rapaz. O que, rapaz? O que, rapaz? Vai embora, rapaz. Vai pra cá. Vai lavar louça, rapaz. Vai lavar louça. Vai. Volta. Volta pro mato, coruja. Aê, o que é? O que é o quê? Coruja mesmo. Você tem cara de coruja. O que é? Ele é muito folgado. O que tá acontecendo? É coruja, por que você não gostou? Oh, ai, ai! Para, ué! Ai, dói! Puxa, mãe! Nossa! Ele tá. Volta! Olha como ele provoca, olha como ele provoca. Volta pra Varginha, T! Volta pra lá! Repete o que você falou então, assim. Não, não vou repetir, você não gostou? Chamou um cara de T! Vai pro cemitério, defunto, vai embora! Oh, calma aí, meu! Calma aí! Calma aí, rapaz! Oh, ai, que maravilha! Ai, para aí, pô! O programa tá muito bom! Opa, o quê? O que, rapaz? Opa! Chupa parafuso, trouxa, vai! Sensacional, volta, sensacional! Tá, tem uma cara de defunto, você, eu tô vendo você vindo de lá, rapaz. Tô atrasado, você tá trabalhando? Com a minha cara, bem mano. Feito, quem manda você burro trabalhar? Ai, muito eu bom. Eu não trabalho. Eu sua lata, rapaz, tô atrasado, eu preciso trabalhar. Tá bom, mano. Então vai. Vai. Vai pra oficina da ferrugem, vai embora, vai. Parei. É folgado, né? Vai, corno! Volta! Volta pra cama, seus boiola, vamos lá. Calma aí, barbudo. Calma aí, Ai, ai, para, isso, cara, meteu um burro de primeira, calma aí, eu vou falar mais. Pode ir embora, desculpa aí. Que isso? Não é boiola. São dois trouxas. Volta pro zoológico, elefantinho. Volta lá. Elefante que, rapaz? Opa! O que? Parece um elefantinho mesmo. De manhã tá procurando emprego aí, rapaz? Parece um elefante. Vai procurar pra fazer, vagabundo. Eu tô fazendo, tirando sarro das pessoas aqui. Elefante que, rapaz? Para, ele provoca, viu? Você não gosta de brincadeira? Ele provoca, viu? Então, eu não gosto de brincadeira. Pronto. Não. Tá bom. Tá legal. Tá legal. Tá legal. Vai lá. Vai. Vai embora, corno. Vai embora, corno. Vai embora, corno. Volta! Volta! Volta pro galinheiro! Ih, essa ficou brava. Hã? Essa ficou brava. É. Falei, volta pro galinheiro, sua perua. Calma aí, pô. Desculpa. Tá bom, então. Então vai. Ah, é pro cemitério de funta, vai embora, vai. Peraí, calma aí, mãe. Volta. Volta pra casa, boiolinha. Andando com a mamãe, ai, meu Deus. Cuidado com o que você fala, viu, pai? Por quê? Por quê? Porque você é um imbecil. Opa. Não faz. A senhora é muito nervosinha, hein? Sou mesmo. Vai, vai. Vai pro museu, velho. Vai embora, lá. Virgem Maria. Ô, calma aí, senhora. Ô, deixa eu ir ela brigar. Deixa eu ir ela. O que é? Não, sai pela mão de mim. Eu tenho medo, não. Para com isso. Você não tem medo. Virgem Maria. Então só não me bate, não. Só não me bate, não, hein? Cuidado com o que você se fala, viu? Olha. Vai embora mesmo. Vai pro cemitério, os dois. Que isso? Que monstro é esse? Ah, é a da velhinha. É a continuidade da velhinha. A velhinha caiu, a mulher vai ajudar. Ai, sensacional, sensacional. A velhinha volta a atacar. Dora, tudo bem?
A velhinha volta a atacar! A velhinha volta a atacar, cocada! Vai ajudar a velhinha? Ajuda a velhinha! Eu só tenho maluco nesse programa, viu? Muito bom, muito bom, muito bom. Que sacanagem. A mulher vai ajudar a velhinha. Sensacional, bicho. Sensacional, bicho. Ai, que sacanagem. Ai. Olha lá, o que, que foi, Marquinho? É você que eu quero falar. Que isso? Calma, até calma, me deu um susto, calma. Cara, você viu? Eu só gritei porque eu queria encontrar você mesmo, Tiene. É o seguinte, eu sou o proprietário da funerária Morra Bem. Entendi. Não entendeu? Morra Bem. É o seguinte, eu ando à procura de pessoas que vão morrer. Eu tô sentindo que você vai morrer logo. Ah, você tá com cara de quem vai morrer logo. Ah, eu tô sentindo o quê? Olha o cartãozinho aqui. Funerária Morra Bem, tá? Morra Bem. Oh, para, menina. Que é isso daí? Isso aí já é o sintoma da morte. Enxerga. É o sintoma. Isso daí costuma dar. Costuma dar. Ai, ai. Costuma dar. Ai, ai. Costuma dar. Ai, ai. Costuma dar. Ai, ai. Ai, Virgem Maria. Ô, louco, meu. Olha, fica com o meu cartão aqui. Sacanagem, calma, para de bater. Eu sou proprietário da funerária Morra Bem. Olha que folgado. Morra Bem? Morra Bem, é o nome da minha funerária. E eu estou de olho em você há algum tempo já. Olho e vim oferecer meu serviço para você. Ué, que tipo de serviço? É o seguinte, eu vendo caixão de defunto, claro, né? E eu acho que você não dura mais dois meses, eu tô a fim de vender um caixão pra você. Que conversa fiada da p*** é essa, rapaz? Tá maluco da cabeça, hein? Por que maluco? Como é que eu vou morrer? Que ideia furada é essa? Onde foi que você se viu dizer meu que eu tô tá de olho em mim? Que papo furado meu é esse? Meu amigo, aí, eu tô te seguindo faz seis meses. Me seguindo? É. Pra casa do p***, rapaz, me seguindo. Olha, ao rapaz. Respeito, ao respeito. Mas, meu amigo, você cá, me para calma, aqui na porta calma, da igreja. Calma, calma, não fica nervoso, não, não meu é bem amigo. Não, assim, não, para, não é bem por aí não. Como é que você vem me vender caixão que eu tô morrendo, tô saindo de dentro da igreja agora, rapaz? Inclusive, você fez bem em rezar, porque os teus últimos dias têm que ser em paz. Puta, cacete, rapaz. Você tá louco da cabeça? Eu já reservei o velório pra você aqui. Ai, o velório tá marcado pra... Você tá xarope, rapaz? Não, deixa eu tá falar. Xarope, não, não pensa... Ai, que figura. Ó, brincadeira. Calma, calma. Calma, não, brincadeira. Eu quero papo com você. Deixa eu falar. É muito bom, eu já reservei cara, é cinco bom, mulheres pra chorar no seu enterro. Vamos pra casa... Ó. E dois bebum pra ficar bebendo pinga no velório. Meu cartãozinho pra você aqui. Eu nem sei o que é que eu falo, você me disseram um tapa, rapaz. Ô, oh, o que é? Me disseram um tapa, ô, meu defunto, faz favor. É você que eu sei, que eu queria. É você. Rapaz, quem eu tava tem medo te de defunto? Eu vi você entrar na igreja e quem tem medo de morrer vamos aqui? Vamos conversar de quebrado aqui, porque eu não posso. Ninguém vai ficar pra semente, né, compadre? Você já tá com cara é, de defunto, mas rapaz. Agora não, né? Tá não, bicho, você, olha, agora você tá magro já, rapaz. Tá seco, dá uma olhada aí, rapaz. Você já tá até cheirando mal já, rapaz. Tá cheirando mal já. O negócio é o seguinte, meu amigo. Eu vou vender um caixão da hora pra você, tá? Um caixão joia, é. Você bebeu? Você prefere loiro ou moreno chorando? Calma aí, rapaz. Calma aí. Hã? Você vai fazer o quê? Eu vou te catar. Oh, calma, calma, ah, calma. Calma. O que eu quero? Ah, vai me catar? Vou. Tá ligado em mim, né, meu? Calma aí, pô. Calma aí, pô. Calma, calma aí. É muito bom. Calma aí. Ele é muito. Calma aí. Pô, Marquinho, o cara é folgado. Calma aí, meu. Você tá pensando, meu? Olha, você tá quase me beijando, bicho. Dá uma olhada aqui, ó. Que caramba? Ô, Mila, ô, meu, eu tô cavado. Ô, calma, calma, por favor. Ele provoca mesmo, ele provoca, é folgado. Tira a mão, tira a mão. Tudo bem. Tá legal, então. Falou. Só vê se solta aí, vai. Tchau, boneca. Tchau, boneca. Vai embora, tá, boneca. Falou, tchau. Não! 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 Não, não acredito quem eu encontrei. Eu tava à tua procura. Como vai, meu amigo? Tudo bem? Como é seu nome? Josué. Josué, você mesmo, Josué. Que maravilha te encontrar. Josué, você me conhece? Não. Eu também não te conheço, mas eu tô te pedindo faz cinco meses. Pode pegar ai, meu cartão aí, sacana. Olha. Eu sou dono da funerária Morra Bem. Você já tá com o pé na cova e eu tô ai, fora já, meu. Que sacanagem. Por quê?
Não, espera, vamos conversar, bicho. Eu quero vender um caixão pra você. Bom, eu faço assim, 3 pagamentos pra você. Um hoje, um amanhã e outro depois de amanhã. Eu não posso esperar muito, porque você tá quase indo, né, meu? Então eu vou ficar no preju aí, meu. Aí é ruim pra mim, né? Dá pra você me respeitar um pouco, rapaz? Por quê? Pô, o que que é? Tô com uma desconfiança aqui. Posso perguntar um negócio pra você? Só entre nós dois aqui. Você é gay? Eu acho que você é bicha, meu. Eu tô achando que você é viado. Você acha, mas eu sou bicha. Você tem jeito. Tá bom, meu. Seu buraco já tá aberto, meu.